dessa coisa do Marco Naimã mesmo, não temos como fugir disso, né? Essa, você falou em performance, né? Eu acho que a maior performance que eu tento desenvolver é essa performance de vida mesmo, que ela não tem, né, esse tempo de palco, mas ela é uma performance que pressupõe, né, uma compreensão de mundo, né, e se entender dentro desse mundo e buscar, de fato, esses horizontes de mundo que foram amplamente expandidos, distorcidos, e que a gente tem a chance de tentar minimamente reaver isso tudo, né? Há quase 100 anos atrás, né, o alemão passou por aqui, aliás, 2013, cadê? Vamos fazer as contas aqui, matemática. Ele passou em 1913, 17, já fazem mais de 100 anos, né, que ele passou por aqui. O Theodor Kalkgruber, né, coletou, né, essas histórias, levou para a Alemanha, fez o livro por lá. O Mário de Andrade teve acesso a isso, ele disse que sabia alemão, né, e constituiu, né, o livrinho Marco Naim, o Herói Sem Nenhum Caráter, e tarará, e hoje é um dos cânones da cultura brasileira, enfim. Né, aí, de uma hora para outra, chega um maluco, né, com um cocá e cara pintada, num sebo lá em São Paulo, né, assustando o dono do sebo, que era um Nisei, um Sansei, né, um japonesinho, né, dizendo que eu quero os livros do meu avô, porque eu vou levar embora para casa, porque meus parentes não sabem nada disso e tal. Fazendo performance, né? Assim, e não é uma performance para público, é uma performance de abordagem mesmo, né? De ser consciente de que, né, a gente, de fato, né, trafega nesses dois mundos e não deixa esses dois mundos confundir a gente, né? Tem esse terceiro desafio e tudo, né? Os próprios Yanomamis, né, que para os olhos do mundo são os Yanomamis selvagens, tribais, mas que ninguém faz nada e deixa, né, toda a comunidade morrer e se falecer lentamente, né? E temos aí também, né, o próprio Davi Kopenawa, que é desse povo, que tem um trabalho brilhante, fundamental, necessário, mas que ainda assim não consegue, né, ter uma força para de fato fazer algo enfático, né? Quando é deliberado que a gestão do Brasil não tem o menor compromisso, o menor interesse em manter, né, as populações originárias tal qual, né, fazendo parte dessa diversidade, dessa potência, dessa questão toda de país, e quer, por tudo, né, transformar, concretizar, né, esse sonho absurdo de desenvolvimento, né, de agrobusiness e todas essas questões, transformar, de fato, o Brasil, né, numa grande fazenda mecanizada, aonde os seus, né, os seus donos, usurpadores, né, talvez nem morem, nem vivam no Brasil.
Nós estamos experimentando uma situação de emergência étnica, no caso dos povos originários daqui do Brasil, por mais que a gente tente escapar dessa configuração de país, é aqui dentro que nós estamos tendo que resolver essa licença para que a gente fale, para que a gente se expresse, para que a gente demarque a tela, né? A demarcação da tela. Eu acredito que vivi nas últimas décadas o constante desafio de a cada dia desenhar uma flecha diferente e lançar essa flecha na forma de escrita, na forma de discurso, na forma de performance, se a gente quer usar esse termo, nas diferentes linguagens que são interpretadas como arte, lato sensu, eu consigo incidir por espontaneidade. Não porque eu elaborei uma ideia há 30, 40 anos atrás de que eu ia fazer intervenção nesses campos todos. Quando eu fiz a primeira experiência de fazer um programa de rádio junto com meu querido doétero, o Álvaro Tucano, a gente só estava fazendo uma ação política. 10 anos depois, 20 anos depois, aquilo ganhou um significado que era como se a gente fosse a vanguarda da comunicação, usando a mídia que naquele tempo era mais acessível, que era o rádio. Falar com gente em tudo quanto é lugar, através da rádio. Mais para frente, a gente foi descobrindo outras plataformas onde a gente podia incidir. Além daquela das mobilizações, da ideia da teia, da ideia de configurar redes afetivas, de colaboração e tudo, a gente foi sendo desafiado a cada década, a cada período, a buscar a linguagem mais eficaz para a gente continuar fazendo o que a gente veio para fazer, que é garantir um lugar para os nossos povos nesse mundo que está cada vez mais seletivo, cada vez mais exigente e que é um moedor de gente, é uma moenda de moer gente. Então eu fico olhando os outros povos, o Haiti, entendeu? Olho os nossos parentes da América Latina, me sinto irmanado com essa gente toda, mas eu fico me perguntando, se o sol brilha sobre todo mundo, por que que em cima da pele de alguns ele queima mais? Ele torra. Então, assim, seria legal se ele só bronzeasse a gente, né? Em vez de ele torrar a gente. A cada década, a gente tem que se reinventar, a gente tem que descobrir um jeito de fazer uma transfiguração de si para ser percebido. Porque a gente quase desapareceu. Então a gente fica parecendo aqueles pirilampos, né? Quando acham que escureceu tudo, a gente acende uma luzinha, bota um brilho no céu. É essa vontade incontida de viver radicalmente, da experiência da vida com radicalidade e se atrever a invocar uma cosmovisão, que seria, ao invés de você ter uma visão chapada desse planeta maravilhoso que a gente habita, você escapar da sua biosfera e olhar ele de cima, de algum outro lugar, do Sol, por exemplo. Essa disposição, ela tem a ver também com um sentido, uma disposição amorosa com a vida. E as redes que a gente se referiu lá no começo, elas são de afetos, elas acontecem também nos sonhos. Então, assim, eu me sinto muito, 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 muito abençoado, porque eu venho desse mundo de sonho. Então, por mais que tem gente que ache que a Terra é dura, para mim, a Terra, ela é suave. A Terra, para mim, é sussurro, feito uma onda do mar.
eu não vejo dureza na Terra. A Terra, para mim, ela é assim, um parangolé. Ela é um maravilhoso vestido. Então, viva esse organismo maravilhoso da Terra.